Tudo positivo, tudo jóia, tudo jóia, tudo bem com você? Não! O que foi? Nossa, Doroteia, aconteceu alguma coisa? Eu sabia, eu tava tendo um pressentimento que você tinha... O que aconteceu? Deixa eu dar uma olhadinha só pra ver... Ai! O que foi? Meu dedinho tá doendo. Nossa, seu dedinho, eu sabia, e parecia que eu ouvia sua voz me chamar. Você tá passando muito mal. Ai, Doroteia, calma, Doroteia. Senta aqui rápido. Ai, eu tô bem, calma, respira. Eu vou chamar o médico. Ai, não, chama logo que eu tô pensando mais. Aguenta firme, Doroteia. Ai, caramboletas. Calma. 90. Sinal, diga seu nome e a cidade de onde está falando. Ah. Sim, doutor, olá, tudo bem? Aqui quem fala é o Ludovico, esse aqui, ó. Eu mesmo. Não, doutor, sabe o que é? É que a minha irmã, a Doroteia, aconteceu alguma coisa no dedo dela. Vem pra cá, doutor, por favor, é uma emergência. O senhor... Mas vem rápido, o senhor vai demorar muito. Que horas o senhor chega? Eu já cheguei. Ai, doutor. Quase que o senhor tem um segundo paciente agora. Por favor, onde está a paciente? Ai, obrigado por perguntar. Ela está aqui, doutor. Vem rápido. Calma. Como calma? Ela não está bem. Olha aí. Doroteia, é o médico. Está joinha. Ela está dizendo que está joinha. Não é isso. Já entendi, é problema na corda vocal. Não é isso, doutor. Presta atenção. Mas o que está acontecendo? É o dedinho dela. Entendi. Tudo bem, vamos começar então. Vai, doutor, rápido. Vai rápido, doutor. O que o senhor está fazendo aqui? Aqui é uma sala de operações. Mas, você tem que ir lá da ante-sala. Vá pra outra sala. É que eu sou irmão e... É um momento perigoso. Mas você sente aí. E você vá pra lá. Você sente aí. Respeite o médico. Eu vou. Cuide dela, doutor. É a irmã que eu mais gosto. E agora? Será que é muito grave? Será que ela vai resistir? Sim, senhor, por então, favor, doutor... eu preciso sim de uma chave de fenda. Ah, sim, uma chave de fenda? Isso, uma chave, vai logo! A sua irmã corre perigo! Tá claro, a chave de fenda! Oh, eu achei uma parafusadeira, serve. Sério? Muito obrigado. Mas, doutor, pra que eu... Nossa, que estranho. Chave de fenda? Ela deve ter uns parafusos soltos, né? Por favor, um martelo agora. Claro, um martelo. Vai logo! Tá! Aqui, doutor, mas sabe pra que você faz? Muito obrigado. Caramba, nossa, que estranho. Ai, que esquisito. Ai.
Tomara que ela esteja bem, né? Por favor, um serrote. Claro. Serrote? A sua irmã corre perigo. Tá claro. Ai, aqui, doutor. O serrote. Agora, o senhor não acha que esse... Sei não, esse médico é estranho. Ai. Será que ela tá sofrendo muito? Coitadinha da dona Tênia. Por favor, uma chave de boca. Chave de boca, doutor? Agora! Tá, tá! Serve essa, doutor? Eu acho que agora com essa vai dar. Mas, doutor, olha, eu acho que... Não é possível! Ai, eu acho que esse médico não sabe o que tá fazendo, não. Quer saber? Eu vou lá dentro agora! Ele tem que parar com isso! Eu vou lá salvar a minha irmã! Doutor! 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 Espera um pouco! Doutor, pode, pode parar imediatamente o tratamento. O quê? Pode parar imediatamente o tratamento que o senhor está fazendo à minha irmã. Mas eu nem comecei o tratamento ainda. Não começou? Não. Então por que o senhor pediu tanto aquelas ferramentas, doutor? É que, na verdade, a minha mameta, ela está enterrada. Ela não... Sim. Doutor, por que eu não que... consigo abrir a minha maleta? Eu não sei onde está a chave. Usa... É essa chave que o senhor guarda no pescoço, doutor. Pode ser. Essa chave aqui não é mesmo? Vai logo, doutor. Calma, Doroteia, calma. Eu tô do seu lado, calma. Calma, resista, seja forte. Pronto, abriu. Ah, finalmente. Vai doer. Não sei, eu acho que... Calma, calma, seja forte. Quieta! Vamos lá averiguar. E aí, doutor, é grave? Eu tenho uma notícia muito séria. Pode falar, nós estamos juntos, nós somos uma família. Doutor, pode dizer que nós vamos enfrentar isso juntos. É grave. É grave? Ai, eu acho que tá baixando a pressão. É muito grave. Por favor, pare com isso. Sente-se, por favor. Obrigado. O que eu tenho a dizer é que... É a paciente que tem que sentar, né? Senta, Doroteia. Calma. Atenção! Eu gostaria de dizer que é realmente muito grave. É de uma gravidade sem tamanho. A senhora tem realmente um problema. Aliás, tem um grande problema. Mas a senhora tem um problema e achar que isso é grave não tem nada demais no seu dedo. Não? Eu vou mostrar para a senhorita. Me dê seu dedo aqui. O que a senhora tem no seu dedo é uma farpa. Aqui, ó, eu vou tirar agora. Pronto. E aí? Passou? Agora faltam só duas coisas. Dê o seu dedo. Falta passar um remedinho. E o curativo. Tô bem. E aí, tá tudo bem? Tô ótima. Sarou. Nossa. Muito bem, mais um caso solucionado. Espere um instante. E vocês aí de casa? Vocês estão bem? Ah, estou percebendo, vocês estão um pouco jururus, né? Eu tenho um remédio perfeito para vocês agora. Um desenho. Vocês querem assistir? Pronto, então vamos assistir a um desenho agora. Até já.